Olá, meu povo. Começamos aqui em Porto Campanhã a nossa viagem, nosso passeio de hoje. Na estação Campanhã, vamos pegar o comboio. Olha o prédio da Nós aqui, a TV por assinatura aqui, uma das TVs por assinatura Nós. Estamos aqui em Campanhã para pegar o quê? O comboio e ir a nosso destino, que você logo vai saber. Chegamos aqui na estação de Ermesinde e vamos conhecer essa cidade que fica a mais ou menos 10 minutos de comboio do Porto, ou 9 quilômetros. Vem comigo, meu povo. E aqui um dos principais pontos aqui da Ermesinde, dessa estação férrea aqui, né? Bem grande. É bem comum com Portugal, porque essas estações geralmente grandes assim não ficam muito em Portugal. Geralmente são pequenininhas. E essa aqui é bem grande. Vamos conhecer essa simpática cidadezinha. Essa aqui é a igreja matriz de Ermesinde. E aqui é o cruzeiro da igreja. Tem que parar, tem que parar, tem que parar. Parou. Fechada a igreja, mas ela é bonita. Deixa eu ver se está aberta aqui para esse lado aqui. Aqui é o estacionamento da igreja.
estacionamento da igreja aqui. E aqui é a parte de trás. Não tem muito pra ver aqui. Vamos voltar, meu povo. Aqui. Ah, o Maia Shopping ali, ó. Olha o Maia Shopping ali. Não é tão longe, não. Aqui é a igreja por cima aqui. Tem alguém subiu aqui no viaduto. A torre dela aqui. E a gente está indo lá no mar, no Maia Shopping. Precisava dar pra ver aqui. Aquele negocinho lá, ó. Teto azul e laranja. E aqui é a igreja, olha aí a igreja. Estamos em Hermesinde. E aqui é o viaduto. Vamos lá, 1 quilômetro. Olha isso que eu falo, ó. Aqui é a cidade. Lá é um shopping grande. E no meio, uma plantação, ó. Portugal é isso. E aqui, ó. Cidade. E lá já plantação. Mais floresta. É tudo misturado junto. Ó. Vamos descer o viaduto. Jardim da Saudade e o cemitério logo ali. Um pouquinho aqui do centro de Hermesinde para vocês. Essa cidade tem mais ou menos, censo de 2011, 36 mil pessoas. Faz parte do distrito de Valongo, é a freguesia maior de Valongo. Eu não sei se é em quantidade de pessoas ou de tamanho, né? Também tá bem movimentadinho para uma terça-feira. Já tá meio cheio já a cidade. Não sei, nunca vim com elas fora desse processo. Mas tá bem bonitinho. Os cafezinhos ali, as pessoas. E ali é a estação. Em vez dali. Não, não, aí não. Pra lá. O sinal, vem aqui. Passamos aqui no sinal. Chegamos aqui no Parque Urbano Dr. Fernando. Eu não sei quem é, mas deve ser importante ele. Vem comigo, meu povo. Olha que bonitinho aqui. You gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be back.
don't know why. I should be so lonely. And I close my eyes. Ah, sério? Sério? Lá em cima onde? E esse aqui é o cartão postal da cidade, junto com a estação de Hermesinho. Olha que bonito. You gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be back. But I don't know what. Olha que bonito essa estátua. Se alguém souber português que esse vídeo, o que, que significa essa estátua? Olha que bonito. Olha que bonito. Esse parque aqui. Ó. Valeu a pena vir aqui. A cascatinha ali. Subir ali para ver como é que ela é do alto. Não sei nem se pode subir aqui, mas a gente tá subindo aqui. Pera aí. Água limpinha, tá? Olha lá, descosta. Que bonito. Vamos ver aqui de cima como é que é da pracinha aqui. É uma terça-feira, tem pouca gente, né? Fim de semana que deve lotar, né? Vamos ver lá aqui de cima. Um cafezinho ali, olha a praça de cima. Que bonito. Chegamos aqui no parque Via Beatriz. Tem que estar aberto. Como é que é bonitinho aqui.
E sair daquele calor, né? Aquele sol estava matando, né? Faltou uma fonte aqui, né? Ficar melhor aqui com esse calor. Vamos seguir por aqui. Vamos descobrir o Via Beatriz. O que tem de bom aqui? Vem comigo, meu povo. Acho que é o estacionamento, né? Vamos ver o que tem aqui. Ah, é o estacionamento ali. E a casinha aqui que é bonitinha. É, sentar aqui e descansar. Aqui é o prédio em frente à Vila Beatriz, que é o parque, né? A gente acabou de visitar. Olha que bonitinho. Muito bem, viu? Prédio. Estamos aqui no Skate Park Hermes Indy, que hoje está vazio, não tem ninguém praticando o esportes. Olha ele, olha ele. Fogo! Chegamos aqui na igreja Sagrado Coração de Jesus, de Hermesinho.